Acorde para vencer, desperte para ser feliz. Olha a minha gente campeã da Rádio Tupi, a maior rádio do Brasil. Errar, superar, aprender, mudar e recomeçar. É assim que devemos viver a vida. Portanto, se nada aconteceu do jeito que você programou, não desista. Faça mudanças, comece de novo. A sua vitória vai chegar. Eu acredito em você. Bom dia, Rio de Janeiro! Bom dia.